Pode gostar de imigrar? Mais sim, menos não. Por quê? Mas lá tem um bom vida, Lita Mariotti. Carta do Lando. Um carta que tinha um ponto e vírgula. Quem é ele? Deve compreender que tinha uma versão espanhola na sociedade cabo-verdiana. Na Holanda, eles podem dizer que nós imigrantes silenciosos. Na Cabo Verde, eles podem dizer que nós filhos de fora. Na Rotterdam, eles podem enterrar nos corpos na chum frio de jardim de Kruiswijk. Mas nos alma nunca está morrendo. Moiaste a beber seis café, chá ou água no copo de plástico. Uns precia groque de Cabo Verde ou Ginebra de Holanda. Escuta com atenção, estoca até palma que empola na mão. E se li aquela geração que sempre bate com a cabeça, tchau vez, boca dizia sim, enquanto coração queria dizer não. História de nós gente, queijo que bem-vindura, uns bem fechido na vapor, uns bem na barco até Portugal, depois entrar na comboio, quem passar na fronteira estava de gana Rotterdam. Depois bate trabalhar na vapor, uns já era pai de filhos, uns ainda era menino, até jovens 16 mais 17 anos na vapor, longe de mãe, sem proteção. Isso lhe a história daqueles cabo-verdianos que vem nos anos 50 e 60 para a Holanda. Homens marítimos. Rotterdam, 1 de junho de 1957. Querida mãezinha do meu estimo coração, mãe, em primeira de tudo, desejo que esta cartinha vá encontrar vocês gozando de uma ótima perfeita saúde ao lado de todas as famílias. Mãe, perdão que últimos tempos deves ter passado momentos muito tristes porque pensavas que eu estava morto. Mãe, fugi num barco grego que viajava para Rotterdam. Eu não tinha dado notícias antes porque ainda não tinha encontrado uma pessoa para escrever-me esta cartinha. Cheguei dia 7 de outubro de 1963, para 14h30. Ainda você te lembra até de hora, né? É, até de hora, não te lembro. Se a bonde não está com dó, nos desespero, nos tristeza. Se um vez vos fites está bem, serramente para terra nós. Nesse momento não está ali num barco, na Rotterdam. E, bom, quando não falar de introdução, te apresento a vocês João Silva, para quem que está... Cada conchel e para quem está conchel saber-se ali para nós, Djunga de Biluca. Djunga de Biluca, um daqueles primeiros cabo-verdianos que vem para a Holanda. Bendito, toma barco Novas Alegrias na praia, depois me dá para Senegal, Dakar. Para cá teve 12 meses e tal, para arranjar passaporte, bom, capuri tive passaporte na. Na praia, de arranjar um passaporte na Dakar e de lá quem bem paga num barco grego que embarca na Dakar, também para a Europa, de Europa. As verdades se dizem. Agora, como o mundo é mundo, hoje que é um meio mais fácil, porque não está mais rápido, e não está dois anos, dois anos, tem para frente. Mas antes, tudo gente está mais para trás. Cuidado quando está a tomar coisa, quando está a receber coisa, como deve ser. Anos de empresa estrangeira, sem reforma nem pensão, doença na bocega, liberiano, grego, holanda, filho sem escola.
ver l'arco-íris, num vida tu e fazer dinheiro ao outro guardar. Nota relembrar essa primeira geração como trabalhadores que dá política tcheu atenção. Cabo-verdianos de Roterdão catava viver só de água e pão. Não escuta tudo delegação que vem de Cabo Verde, seja ele de PAICV, o CID ou MPD. Na sala, preocupações tudo vez era quase igual. Instâncias mais criticado na hora de pergunta ficar marcado. TACV, ma alfândega. Sem dúvida, na hora de falar no microfone, cada um tinha seu problema ou se pergunta individual. Para a informação que não tem, você tem que dar de volta para Cabo Verde. Definitivamente. Uhum. Por quê? Entendo bem. Você dizer que você tem de bem. Uhum. Como ele te designa no vídeo como se fosse um coisa obrigado. Como? Pode ser, sim. Porquê? Não tenho decisão. Situação que te dá para ficar mais? Não, nada. Se um vez vos fiz está bem, serramente para terra longe. Você estava com saudade de Holanda? Então para você, Holanda, que foi aquele paraíso? Moda a gente ouvir a música. Era, não foi nem para ninguém. Holanda, acaba. Fazemos conta, você estava nascer de novo. E você já tinha possibilidades de fazer essa viagem outra vez para a Holanda. Você está a tornar a fazer? Não. Não quero ver mais. Você sabe a estrangeira de ser imigrante? Não. Não, vou deixar de ficar ali, não vou ter. Aham. Quanto que? Lá, Sumbai, às vezes, que eu poderia ter um vida assim, muito dread, assim, ficar ali, uma hora custar.